Espias. Ocean Paradise. Meio-dia. Isto vai ficar na história, meus caros cidadãos. O dia em que terminou a nossa comunidade de sonho, Ocean Palisades, o lugar perfeito para se viver. Perfeito para si, talvez. LP Centro Comercial Groove 3 e 5. Hey! Mas ainda não secaram, Clover! Desculpem, meninas, isto não pode esperar. Queres dizer que encontraste algo mais importante para ti do que a tua manicura semanal? Sim! O namoro! O namoro? Alex, Sam, apresento-vos a Máquina do Amor. Ela vai encontrar-me o rapaz perfeito. Tchau, belíssimas. Clover, odeio dizer-te isso, mas o rapaz perfeito é a coisa que não existe. E mesmo que existisse, o que sabe a máquina sobre a formação de casais? Tudo. Clover, dás-me o teu questionário sobre o amor. A tua alma gêmea tem olhos azuis esverdeados e é forte, mas delicado. É artístico, mas com um avançado sentido de ciências naturais e aplicadas. É musculado, mas não gordo. Gosta de cães. O nome dele começa por T. És bastante picuinhas, não? Não sou nada picuinhas. Sou só altamente seletiva. Agora dá cá isso. Estão a fazer-me perder muito tempo. O nome da tua alma gêmea é... Ninguém. Ninguém? Mas prometeste-me procurar a minha alma gêmea debaixo de todas as pedras do planeta. E procurei, e nada. Apesar de haver uma possibilidade em Plutão. A sério? Não, estava a brincar. Ha, ha, ha. Desejo-te mais sorte para a próxima. Espera, volta aqui. Exijo um reembolso. Oh, já viram a lata desta máquina? Ela faz-me lembrar a Gladys. Vá, Clover, vamos voltar para o cabeleireiro. Podes afogar o desgosto numa pedicure. Hello? O Jerry não sabe que estou no meio de uma crise de adolescência. Olá, boa tarde, meninas. Que carro espantoso, Jerry. Ainda bem que gostam, porque o Neplus 3000 é para vocês. Vocês querem dizer nós? Não acredito! Muito bem! A minha crise de adolescência terminou oficialmente. Este brinquedinho é uma autêntica trai rapazes. O que estamos a celebrar, Jerry? Nada, é apenas uma coisinha para vos mostrar como gosto de vocês. Gladys, por que não falas às meninas sobre o carro novo? Se tem mesmo de ser. O NPU 3000 é ativado pela voz e é construído em liga de titânio. É virtualmente indestrutível. E dado que tem um escudo invisível de alta tecnologia, é ideal para evasivas. Escudo invisível? Fabuloso! É pena não irmos usá-lo muito, dado que a razão da nossa existência é sermos vistas. Este é o momento ideal para reconhecerem os vossos equipamentos. Limas de unhas a laser, botas de sucção gravidade zero, pulseiras de amuletos multifunções e 5 elásticos turbo, equipados com mini bombas super potentes. Excelente! Na verdade, meninas, não vão precisar do vosso arsenal. Eu não tenho nenhuma missão, tenho o fim de semana de folga. Carro novo, fim de semana de folga. Alguém está a passar o mesmo que eu? Para a estrada! E tem algum destino em mente? Território de encontros inexplorado. Vamos lá! Sem mim é que não. Nem sem mim. Pressa de encontrar um namorado, mas achas que podes abrandar um pouco? Não sou eu! É o NPU 3000! Parece que ele tem vontade própria! Tens de ser firme com ele! NPU 3000, abranda! Desligar limpa para-brisas! Fechar porta-bagagens! Que bela forma de mostrar quem manda, Sam! Cuidado!
praticamente indestrutível? Não me parece. Ei, o que aconteceu ao ruivo? E mais importante, onde estamos? Talvez isto seja um parque temático dos anos 50. Pois! E o tema é super giro! Vocês estão bem? Agora estamos. Nesse caso, bem-vindas a Ocean Palisades, uma comunidade modelo diferente das outras. Eu chamo-me Todd. E eu estou fascinada. Quer dizer, sou a Clover. Obrigada, Todd. Eu sou a Sam e aquela é a Alex. Desculpa, demos-te cabo do portão. Não te preocupes, Sam. Arranja-se no instantinho. Ana, era bom que arranjassem o nosso carro assim. Nós temos uma oficina ótima onde podem mandar arranjá-lo. Entretanto, querem dar uma volta na nossa comunidade? Indica-nos o caminho, alma gêmea. Quer dizer, Todd. As espias. Não chores, Muffy. Que interessante. Todos os habitantes da nossa comunidade se ajudam quando alguém tem problemas. Bom trabalho. Tem os dentes bem brancos. E a pele impecável. Por aqui nós temos um dentista perfeito e um dermatologista perfeito. Muito bem, está a tornar-se ridículo. Está a haver algum concurso de bons samaritanos? Nós por aqui somos muito simpáticos. Quer dizer, somos perfeitos. Eu gosto de simpatia. Também gosto de perfeição. Guardei o melhor para o fim. Esta é a nossa praça. Não é perfeita? Pois é, fixe. Porque não vamos ao centro comercial? O que é um centro comercial? Tu és hilariante! Sou. Espera, é mesmo verdade que não há aqui nenhum centro comercial? Como é que isso é possível? Quem precisa de um centro comercial quando há uma torre sineira tão romântica? Por que não vamos lá acima ver a vista, Todd? Ir lá acima? Nós não podemos, é uma infração. Porquê? Isso tem alguma coisa de especial? Não sei. Nem todas as perguntas têm a resposta. Ei, o que é aquilo? Seja o que for, vai para o lixo. É proibido sujar a comunidade. Parece um microchip. Com um cabelo ruivo preso. Ei, aquele rapaz que íamos atropelando não era ruivo? Era! Deves conhecer um adolescente que estava a fugir. Ninguém foge de OP. Espera, Todd. Onde é que tu vais? Casa. Hora de recolher. Ordem de recolher? São só 7 horas. Vemo-nos amanhã. Muito bem. Quem mais tem a impressão de que nada aqui é tão perfeito como parece? Absolutamente. Este lugar não tem sentido nenhum. E tão escuro. Infração! Eu repito, infração! Algo me diz que já não somos bem-vindas. Pois, está mesmo na hora de irmos embora. Ir embora? Mas ainda não fui sair com o Todd. Ótimo! Todos os caminhos levam a Nures. Que agressividade! Infringiram a ordem de recolher. Deviam estar em casa a estudar. Acreditem em mim, adoraríamos estar em casa. Infelizmente o nosso carro está avariado. Oh, quer dizer que elas não são OP? Hello, somos de Beverly Hills, não é óbvio?
Nesse caso, temos um centro de acolhimento a visitantes onde podem passar a noite. Acho que vão gostar das instalações. São perfeitas. O presidente da Câmara não estava a brincar. Estes quartos são perfeitos. Pois, e absolutamente arrepiantes. Olha para isto. Alamedas perfeitas e jardins perfeitos. Mais coisas perfeitas que este programa promocional está a passar em todos os canais. Comunidades lindas. E também está a passar no telefone. Assim é impossível ligar ao Todd. Não há centro comercial, não há televisão, não há telefone. Que lugar é este? É melhor ligarmos ao Jerry. Espera aí, Sam. Não te armes em super espia connosco. Pois, lá por estarmos na Estranholândia, não temos de arruinar o nosso fim de semana de folga. Exatamente. De agora em diante, vamos ter só bons pensamentos, como vai ser fabuloso ver o Todd amanhã. Acho que tens razão. Lá por este lugar ser estranho, não quer dizer que haja necessidade da Whoop. Além disso, não digo que não há umas beldades. Elas podem causar graves problemas em OP. Na verdade, talvez já tenham contaminado a mente dos nossos filhos. As forasteiras vão-se embora amanhã, então tudo voltará à normalidade. Não fui eu? Vamos! Vá, vamos embora! Parece o rapaz que estava a fugir da comunidade. O que estão a fazer? Não sei, mas acho que não é errado dizer que se acabou o tempo de termos bons pensamentos. Oh, está trancada! Também está trancada! Somos visitas ou prisioneiras? Nem uma coisa nem outra, somos espias! E para onde foram? Eu não sei, mas arrastaram-no para aqui para fora. Pois, diretamente para dentro daquela cave perfeitamente desagradável. Vamos! As espias. Eu não quero ser controlado! Eu quero ter as minhas próprias ideias! Desculpa, filho, mas as tuas ideias são muito perigosas. Red, a tua rebeldia e o teu comportamento antissocial têm de ser neutralizados. Deixem-me ver se percebo. Não têm centro comercial, mas têm um laboratório subterrâneo? Onde parece que estão a usar o Red como cobaia humana. Ei, parece o microchip que encontramos. Se calhar estava implantado nele e ele depois tirou-o. Parece que vão voltar a implantá-lo para o poderem controlar. Por outro lado, talvez não o façam. Muito bem, larguem o aparelho de implantar microchips neutralizadores e ninguém sofre. Eu percebi logo que vocês iriam trazer problemas. Estou mesmo a tremer. Não te atrevas a meter ideias na cabeça do meu filho. Ai! Au! Não vamos conseguir sair desta comunidade. Nós não permitimos essas coisas em AOP. Preparem-se para serem neutralizadas. Neutralize isto. Mais devagar, menina. Eu sinto-me tão... Zangado, enganado, violado? Não, perfeito. Ena, mudas facilmente a opinião. Alex! Espera, se formos apanhadas não conseguimos libertá-la. Tens razão, precisamos de apoio. Aguenta-te, Alex! Como se tivesse outra hipótese. Então,
Então, basicamente, o teu pai é o cérebro por trás de uma conspiração para tornar os adolescentes em zombies, sem ideias. Espero mesmo que isto não afete a nossa relação. Sempre soube que havia algo de estranho com o meu pai. Então, vais ajudar-nos? Ana, há muitos túneis debaixo desta comunidade. Pois, acho que sim. Nunca venho aqui abaixo. Virem à direita. Se tu nunca vais aqui abaixo, como sabes que devemos virar à direita? Todd? Ele encaminhou-nos para uma armadilha. Acabou-se. Vou acabar tudo contigo. Ele evitou que contaminasse o nosso mundo com o vosso comportamento bárbaro. Contaminar? Como? Há perguntas que não têm resposta. Alex, estás bem? Bem, estou perfeita. E vocês também estarão em breve. As espias. Tens alguma ideia? Pois, estava a pensar se o Todd queria um irmão. Estou a falar em ideias para sairmos daqui. Ah, isso. Considera isso resolvido. Depois deste aconchego, elas não causarão mais problemas. Muito bem, escapamos ao processo de implantação. E agora? Agora vamos descobrir de onde vem a carga dos microchips. Tem de haver um transmissor algures por aqui. A torre sinalha! Temos de lá chegar depressa. O NPU-3000 vem ajudar-nos. Vem, mas é atropelar-nos. NPU-3000, para! Ainda bem que não é invisível. Espera, é isso. Se queremos que o NPU-3000 nos ajude, só temos de dizer o que queremos que ele faça e ele obedecerá. Boa ideia, Sam. Confusa, mas muito boa. Ana, estamos por te... Alex, silêncio. Não te preocupes, está tudo sob controle. NPU-3000, não vás atrás dos adultos. Estão a ouvir um carro? Ele dirige-se para... Então, qual é o plano? Vamos instalar bombas em sequência e cada uma vai ativar a seguinte. As bombas são estritamente proibidas em OP. Posso ter a honra? Força! NPU-3000, não vais para a torre! Muito bem! Quando eu disser 3, 1, 2, 3! Nossa comunidade perfeita. Digam-me lá, não havia por aqui um relógio gigante? Depois pomos-te a par de tudo. Meninas, vocês têm erradicado todo o tipo de maldades, mas descobrir um clube de pais para transformar os adolescentes em zombies sem ideias e sem sentimentos, essa é nova. Então vai prender todas as mães e pais maus? Não, isso seria demasiado severo. Vamos condená-los a 1000 horas de trabalho comunitário e aulas obrigatórias de como ser bons pais. Fazia uma figura patética. Quer dizer, quem tem medo dos próprios filhos? Quem é verdade. A propósito, eu não vejo o Neplus 3000 em lado nenhum. Danos colaterais. Onde arranjou aquela coisa?
Num leilão na UP de artigos confiscados a criminosos? Bom, isso assim já explica tudo. Todd? Ana, o que aconteceu ao rapaz perfeito? Não sei, mas de repente fartei-me da perfeição. Quero alguém normal, com pelo na cara. É Clover, queres ir dar uma volta? Claro. Ótimo, a minha banda vai ensaiar pela primeira vez. Não te importas de carregar algumas colunas, pois não? Oh, bolas! Lembrei-me agora de que tenho uma manicure marcada. Adeus, Todd. Já te fartaste da normalidade? Se fartei. Então, o que fazemos no resto do fim de semana? Vamos às compras! Talvez devam confessar os vossos sentimentos à vossa apaixonada cara a cara. Adeus!